Isso não me faz isso não é tão alfabetizado, hein? Vai estudar isso de novo, hein? Já foi reprovado? Filma, a gente só é reprovado naquela jossa depois da prova final. Ah, cara, vê se bota uma música bem alta nesse rádio. Eu tô precisando estudar, assim eu não consigo me concentrar. Sabe como é que é, né? Eu só espero que demore bastante pra eu poder estudar. Senão eu tiro uma nota baixa. Vai se atrasar. Meu cabelo tá uma droga, não tá? Tá mesmo. É, tá uma droga. É, eu vou melhorar. Ih, olha só que neném. Que gracinha. Deixa só que pernas, ah, eu quero sair. Nada eu fui palavrão. Sendo de ar. É linda. Ah, você tem lindas pernas. Também tá interessado, Jared? Clary! Ô, Clary! Agora, por que não falamos sobre essa teoria aqui? Conrad, o que que acha de Judy Frawley? Conrad, o que que acha de Judy Frawley? Acha que ele se sentia preso pelas circunstâncias ou podia ter se libertado? Eu não... Se sentia preso? Eu acho que... Eu acho que se sentia assim. O cara era um idiota total. Só se ligava no que era moralmente certo. E isso não fazia sentido algum. Você está sendo muito simplista, Joe. Pô, o que acha? Eu achei muito difícil de entender o livro. Eu não entendi nada. Tô na ponta!